Chegou meus produtos tão esperados. Tava muito tempo esperando por esse produto. Demorou um pouquinho para chegar. Chegou, eu já peguei, já fui logo abrindo e mostrar para vocês meu óleo de mirra, que eu amo tanto. Eu tava esperando chegar esse produto. Que produto maravilhoso. Esse produto é ouro, maravilhoso esse olhinho pro cabelo. Deixa o cabelo macio, muito bem hidratado. E não serve só pra passar no cabelo, para passar no rosto, na pele também. Ele é muito bom, esse produto. E junto veio a minha progressiva da Fashion Gold. O produto é incrível para o cabelo. Depois eu vou mostrar para vocês como ficou o resultado do meu cabelo.